É agora. Este é de facto o momento de sabermos quem vai vencer a terceira edição do Dança com as Estrelas. E por isso eu peço que se juntem a este palco os nossos dois candidatos à vitória e também os outros participantes. Venham daí! Mas temos também todos os outros participantes. Vamos só relembrar qual foi a pontuação dada aqui em estúdio pelos nossos jurados. Se fossem eles a decidir perante a pontuação que deram nesta noite, o vencedor seria, se fossem eles a decidir, o vencedor seria com 88 pontos o Bruno Cabrerizo e a Bárbara. E em segundo, com 87, ficaria a Sara Prata e o Marco. Mas isto era se o seu voto não contasse, não é? Verdade, chamo agora para entregar o troféu Lourenço Ortigão, o grande vencedor da segunda edição do Dança com as Estrelas. Temos troféu, vai ser entregue a um dos dois participantes, falta o envelope. E é uma vez mais a nossa Dinara que nos traz o envelope com o nome do vencedor. Obrigada, Dinara. Está aqui guardado o nome do vencedor. Queremos saber, depois destes segundos de pausa, é um mini break, são mesmo segundos e já voltamos com o vencedor do Dança com as Estrelas. É este o momento da passagem de testemunho. Lourenço Ortigão vai entregar o troféu ao vencedor da terceira edição do Dança com as Estrelas. Será a Sara e o Marco ou o Bruno Cabrerizo e a Bárbara? O público decidiu que ganha esta terceira edição do Dança com as Estrelas. E a decisão foi sua. O público decidiu que ganha